Oi, gente, tudo bem? Aqui dando uma passada aqui na plantação, colhendo uns mirtilos, né? O famoso blueberry, uns moranguinhos. Olha que bonito. E ainda tem umas. Deixa eu virar aqui para mostrar melhor para vocês. Ó. Olha que delícia! Aqui fazer um suco de frutas vermelhas, morango, amora, framboesa e um mirtilo. Uma delícia, né? Agora é a época dele e aí a gente colhe. E o que que a gente faz? Faz pacotes pequenos que a gente não vende, a gente congela. Tá usando, né, para fazer uma sobremesa, para fazer um recheio de bolo, sucos, nada se perde. Ó, ainda tem uns verdinhos também, né? Aí a gente vai tirando aqui os mais escurinhos, ó. Ainda.